o maçom que vingou o Demolei. Diz a lenda que um pedreiro, uma vez que a lâmina caiu sobre Luís XVI, subiu no cadafalso e exclamou: Jacques Demolei, você está vingado. De acordo com Charles Porcete Ferrer Benimeli, é mostrado que os maçons não participaram de nenhuma conspiração. Mas também é certo que, ao reunir irmãos de qualquer confissão e origem, pode-se concluir que a maçonaria contribuiu para a desestabilização da sociedade do antigo regime, da qual fazia parte. No último terço do século XVIII, a França está em crise, sobrecarregada pelos impostos, as caixas estão vazias. Sabe-se que, para lidar com essa situação que às vezes era agravada, Luís XVI aceitou, a pedido de seu ministro Calonne, convocar uma reunião de notáveis responsáveis pela aprovação da política financeira do ministro. A maioria de seus membros era maçom. Calonne propôs a igualdade fiscal, que foi rejeitada por todos os irmãos e pelo alto clero, com a única exceção de Mason Montmorency Luxemburg, grande administrador do Grande Oriente, quem o aprovou. Portanto, é natural que muitos maçons o tenham encontrado em combate político. Nos Estados Gerais, 214 eram deputados maçons de um total de 1.165 membros. Mas esses pedreiros nunca constituíram um grupo disciplinado e nunca votaram por unanimidade nos grandes debates. Segundo Lamarck, eles podem ser divididos em três grupos de importância desigual. 100 deles, dos quais uma dúzia pertencia ao clero, cerca de 40 à nobreza e outros ao terceiro estado, se pronunciavam constantemente a favor de medidas revolucionárias. Cerca tinham uma atitude sem importância e até equivocada, e o resto adotou a causa do antigo regime. O pedreiro que vingou o Demolei. Numa conversa com Victor Hugo em 1840, um homem chamado Le Boucher, que chegou a Paris de Bourges em dezembro de 1792 e esteve presente na execução, disse: aqui estão alguns detalhes desconhecidos. Os executores eram quatro. Apenas dois realizaram a execução. O terceiro permaneceu no pé da escada e o quarto estava ao lado do carro que transportaria o corpo do rei para o cemitério de Magdalena e que aguardava alguns passos do cadafalso. Os executores usavam cuecas, casacos no estilo francês, como a Revolução os modificara, e chapéus de três pontas com enormes sapatos de três cores. Eles executaram o rei com seus chapéus, e foi sem tirar o chapéu que Samson, seu executor, segurando a cabeça decepada de Luís XVI pelos cabelos, mostrou ao povo e, por alguns instantes, deixou o sangue escorrer pelo cadafalso. Uma lenda popular, embora apócrifa, associada à execução sustenta que, assim que a lâmina caiu, um maçom pulou no cadafalso, afundou a mão no sangue, jogou-o na multidão e gritou: Jacques Demolei, você está vingado. Jacques Demolei, você é uma vingança. Jacques Demolei, falecido em 1314, o último grão-mestre da Ordem do Templo, amaldiçoou um ancestral de Luís XVI, Filipe IV da França, depois de ser condenado por este ser queimado na fogueira com base em confissões feitas sob tortura. A história se espalhou rapidamente e a frase ainda é usada hoje para se referir ao triunfo da razão e da lógica sobre a superstição religiosa.